Sacanagem, hein? Então peça, garoto Gustavo. O que tem aí, Tanis? Vixe. Vamos lá então, né? A gente tá aqui pra isso. Geração espontânea é ótimo. Cuidado, Tanise. A vida não é tão fácil assim. Na verdade, esse é o nome dela, não é só conhecida, ela é registrada assim. Vale a pena ressaltar. Cadê a galera? Vamos lá. Pode começar as atividades. Entra aí. Desculpa, meu pé prendeu ali no piso. Demorei em entrar. Deixa uma surpresinha pra galera que vier, né? Claro, eu sou uma boa anfitriã. Tá tudo bem aí? Ai, tem uma bomba de aproximação. Ninguém subiu, calma. Tem uma bomba de aproximação. Ninguém subiu. Ninguém subiu pra tentar a gente, acredita? A gente vai ter que pular. Tudo bem. Bem na mão do sujeito. Ah! Droga.
momentos finais da missão. Eu estou no céu ou no inferno, né? Depende do seu ponto de vista. É só o meu trabalho aqui. Obrigada, amor. Nossa, eu voltei à vida. Oh.